Olá, tudo bom? Aqui é Sérgio Júnior e no vídeo de hoje eu vou falar sobre indicadores de trading, quais e quantos utilizar. Mas antes de começar, peço aí para você deixar um like no vídeo e se você for novo por aqui, faça sua inscrição no canal e ative o sininho para receber uma notificação toda vez que eu subir algum vídeo novo. E peço também para você compartilhar esse vídeo com seus amigos que têm interesse aí pelo mercado financeiro, beleza? Então vamos ali para a tela do computador para a gente começar o vídeo de hoje. Antes de falar quais e quantos indicadores utilizar, eu quero primeiro definir o que para mim, na minha opinião, são indicadores. Então, indicadores são ferramentas que auxiliam o trader na tomada de decisões. Então, cuidado com a supervalorização dos indicadores, pois o mais importante é o que o movimento do gráfico está dizendo através do price action. Então, na minha opinião, os indicadores ali, eles auxiliam o trader, eles ajudam o trader na tomada de decisão, mas nunca podemos ali usar os indicadores como força maior, como decisão final ali para você tomar uma decisão. Ele vai te auxiliar, vai te ajudar, é uma ferramenta que vai te ajudar, mas a tomada principal de decisão, ali o peso maior tem que ser através da análise gráfica, através do price action, o que que o preço está te dizendo naquele momento. Quantos a gente deve aí utilizar? Aqui eu faço uma ressalva para você ter aí, tomar cuidado com o excesso de indicadores. Por quê? Porque quanto mais indicadores você adicionar no seu gráfico, mais você vai poluir ele, você vai encher ele mais de informações e vai acabar poluindo e muitas vezes evitando aí que você enxergue o mais importante, que é propriamente ali o próprio gráfico, as velas ali, o movimento que o mercado está fazendo, as informações que ele está te passando. Se você começa a adicionar muitos indicadores em cima ali, ele acaba mais atrapalhando do que ajudando, que nem como por exemplo, aqui eu coloquei como um exemplo alguns indicadores conhecidos que vêm nativo no próprio MetaTrader. Aqui eu coloquei um Parabolic SAR, um Zig Zag, um Move Average, que é uma média móvel, uma Bollinger Bands e um Ishimoku. Então coloquei aqui 5 indicadores, aí todos eles são conhecidos, porém olha como o gráfico fica, você não consegue nem enxergar as velas, né? Você não consegue aí fazer uma leitura de vela, ver como o mercado está se comportando na parte de price action. Agora olha o mesmo gráfico com apenas uma média móvel, sem mais nenhum outro indicador poluindo. Olha a diferença aqui, você não consegue nem enxergar o que está acontecendo. É tanta informação aqui que você acaba se perdendo. Agora aqui um gráfico limpo, você consegue enxergar com mais facilidade. Então o excesso de indicadores acaba atrapalhando, mais atrapalha do que ajuda o trader. E aqui não tem muito segredo, como eu falei, a importância é o price action, você fazendo aí uma análise do que o mercado está te mostrando naquele momento, é muito mais fácil para você tomar uma decisão, procurar uma oportunidade do que ficar acompanhando aqui vários indicadores que vão mais atrapalhar do que ajudar. Então aí o excesso é importante, tomar cuidado com isso, e porque gera, como eu falei, mais indecisão do que ajuda, vai te causar aí mais, um indicador vai falar para você comprar, outro indicador vai falar para você vender, outro indicador vai falar para você não fazer nada naquele momento, e aí acaba gerando indecisão. Então, na minha opinião, ali um número ideal para você usar de indicadores, se for indicadores que vão direto no gráfico, que influenciam ali direto no gráfico, no máximo 2, né? De 1 a 2 é o suficiente. Agora, se for ali mais um adicional que não vai ficar em cima do gráfico, aí você pode usar até 3, que nem por exemplo aqui, eu coloquei 1, que é uma média móvel, então quando eu me refiro que vai em cima do gráfico, é justamente esse tipo de indicador que vai em cima do gráfico, e aí um terceiro pode ser, por exemplo, aí um oscilador que é bastante utilizado, o RSI, é uma opção que ele fica embaixo aqui, ele não fica em cima das velas, não fica em cima do gráfico, então acaba não atrapalhando tanto, então você pode até diminuir aqui e fica aí um gráfico mais limpo, 2 indicadores, pode até colocar mais uma média móvel, por exemplo, com um período diferente, aqui é a de 60 que eu utilizo, que eu gosto de utilizar na minha estratégia, e pode adicionar mais uma com mais rápida ou mais lenta, vou pôr aqui uma de 21, pode ser então uma opção para você utilizar aí até 3 indicadores, 2 que vão em cima do gráfico e 1 aqui no rodapé do seu
ativo. E aqui, então, qual escolher? Como a gente faz aí para escolher indicadores? Primeiro, você tem que fazer um backtest para ver se aquele determinado indicador funciona com a sua estratégia. Porque às vezes o indicador ele é bom, mas não tem ali função, ele não vai ter uma utilidade para a sua estratégia. E como faz isso? Através do backtest. Você pega um indicador, determinado indicador, joga no gráfico, volta para o passado e vai analisando o movimento do preço, o que, que o mercado fez dentro da sua estratégia, onde você procuraria ali as oportunidades e ver se o indicador, né, ali ele estaria te ajudando ou não com a sua entrada. Por exemplo, uma entrada aqui, uma oportunidade que o mercado deu ali dentro da sua estratégia, mas que acabou dando errado, acabou dando stop loss, vê se o indicador te ajudaria ali a falar para você não entrar naquela operação, ou uma operação que você ficou meio na dúvida se você entraria ou não com a sua estratégia, vê se o indicador estaria te auxiliando para você entrar naquela operação. Então, através do backtest, você vai vendo ali quais indicadores podem te ajudar na sua estratégia e quais ali não vai ter utilidade na sua estratégia. E um outro ponto muito importante é a calibragem do indicador. As pessoas aí geralmente costumam utilizar o indicador da forma que ele vem na plataforma. O que a gente tem que levar em consideração é que todos os indicadores, né, não importa ali qual seja, todos eles foram criados por alguém. Alguém foi lá e desenvolveu, inventou aquele indicador. E quando essa pessoa inventou, desenvolveu aquele indicador, ele fez aquele indicador para funcionar conforme ali a estratégia dela, né? Ele fez sob medida para a estratégia dela. E tem uma calibragem, a calibragem padrão do indicador. Então, quando você adiciona um indicador no seu ativo, no seu gráfico, ele vai vir com a calibragem padrão. E aí você tem que ver se aquela calibragem funciona para sua estratégia, se vai ser útil para sua estratégia. E aí você vai precisar fazer algum ajuste, vai fazer alguma calibragem, ou aumentar o número, ou diminuir. Nem, por exemplo, voltando aqui na média móvel de 60, a média móvel padrão que vem é a de 10 períodos, mas para minha forma de operar, para minha estratégia, eu não vejo utilidade. Não estou falando que a média móvel de 10 não funciona, que não devemos usar, que é uma porcaria. Não, não é isso. Estou dizendo que a minha forma de operar, a minha estratégia, eu identifiquei que a de 60 períodos é mais relevante. Ela vai me ajudar, ela vai me auxiliar mais do que se eu estiver utilizando uma de 10. Então foi uma calibragem que eu fiz, eu identifiquei que a de 60 períodos é útil para minha estratégia. E aí é dessa forma que você faz. Você vai calibrando a ferramenta até ela fazer sentido para sua estratégia. A média móvel, que aí acredito que seja uma das ferramentas, um dos indicadores mais utilizados aí pelos traders. Tem gente que gosta de usar a de 12, a de 21, tem gente que gosta de usar a de 60, de 50, a de 100, a de 200. Então é bem variado aí, você pode usar qualquer número, desde que essa calibragem, esse número de períodos da sua média móvel seja útil para sua estratégia, que vai te auxiliar, que vai te ajudar na hora que você tomar uma decisão. E como você vai fazer isso? Também ali com a parte de backtest, é voltar no passado, identificar ali as oportunidades que o mercado está te oferecendo dentro da sua estratégia e ver se aquela ferramenta, no caso aqui a média móvel, se te auxiliaria naquela operação, naquela entrada. Se ela estiver indiferente, tanto faz ali para ela, ela não estiver te ajudando, então aquela calibragem não está ok. Aí ajusta, coloca mais, coloca menos e vai fazendo esse backtest, que aí você vai encontrar aos poucos aí testando e fazendo backtest, você vai encontrar as ferramentas e indicadores que vão te ajudar nas suas operações. E aqui só para dar um exemplo de como mais importante é a leitura do preço, o que o mercado está fazendo, aqui no próprio ativo, utilizando só a média móvel e price action, o que a média móvel está me dizendo? É que o mercado estava em tendência de alta, né, com a média móvel trabalhando abaixo, indicando aí uma tendência de alta, até que chegou um determinado momento que o preço fez um movimento de queda, corrigiu, deixou um topo abaixo do topo anterior e perdeu o fundo anterior. Então começou a mostrar fraqueza. Então, o mercado agora está iniciando uma tendência de baixa. Aqui tem um canal de baixa, pegando aqui o topo,
puxando aqui uma LTB, ó, mostra que o mercado está trabalhando aqui num canalzinho de baixa, que perdeu a força, ele vinha numa tendência de alta e agora começou a trabalhar num canal de baixa. E aí, através de análise técnica, a gente consegue ver aí o que o mercado pode fazer nos próximos movimentos. Vamos aumentar o tempo gráfico aqui, para o gráfico de uma hora, vamos dar uma olhada, olhar os últimos topos, ó. Aqui tem uma região que foi resistência, aqui no passado, deixou aqui um topo, caiu, outro topo, caiu, outro topo e caiu. Então é uma região de briga, uma região de resistência, onde o mercado veio testar, a princípio respeitou, e agora ele fez um movimento de rompimento e está trabalhando bem em cima dessa região. Então é uma região de resistência onde o preço está brigando, onde o mercado está brigando. E aí um pouco mais para trás, aqui no gráfico de 4 horas, ó, tem outra região um pouco mais acima de resistência importante. Mais importante do que essa de baixo, bem mais importante. O preço deixou essas regiões de topo e caiu, topo caiu, topo caiu. Então é uma região de briga. Voltando aqui no gráfico de 15 minutos, a gente sabe que aqui é a primeira região de resistência, onde o preço está justamente em cima, e a próxima mais importante é essa daqui. E voltando aqui no outro, olha como que está muito mais difícil de identificar tudo isso nesse gráfico. A gente não consegue praticamente nem enxergar as velas. O indicador está mostrando aqui uma região de queda, o mercado vinha respeitando aqui, pois virou, agora está mostrando uma tendência de alta, o preço está trabalhando acima, um pouco acima da média móvel, só que no Ishomoku ele está trabalhando na região de resistência da ferramenta, na região da Bollinger. Então aqui é cada, vê que cada indicador está falando uma coisa, né? Um está falando aqui o mercado está em tendência de alta, a média móvel também, a Bollinger está falando que está na resistência, Ishomoku também na resistência, o zigue-zague está em tendência de alta, mostrando aqui uma pernada de alta. Enfim, cada indicador acaba falando uma coisa e você não sabe se você compra, se você vende, se você não faz nada nesse momento, acaba gerando mais indecisão. Por isso, tente ali utilizar o mínimo possível. Claro, como eu falei, os indicadores, eles têm importância, eles auxiliam o trader, mas o mais importante é você conseguir fazer essa leitura do que o mercado está dizendo. Está dizendo aqui que ele vinha num movimento de alta, chegou numa região de resistência importante e agora está com dificuldade de romper essa região. Ele chegou a perfurar, fez uma correção, tentou continuar e não conseguiu. Então mostrou que os vendedores têm interesse nessa região. Tanto que jogou o preço para baixo e não conseguiu ainda fazer novas máximas. Está cada vez fazendo topos mais baixos, mostrando que aqui tem interesse por parte de vendedores, que eles não estão deixando o preço continuar subindo para ir buscar a próxima região de resistência aqui em cima. Então a leitura, o price action, a leitura do gráfico é mais importante, muito mais importante do que qualquer indicador. Podemos utilizar indicadores para ajudar, para auxiliar, né? Por exemplo, aqui a média móvel que me mostra, eu gosto de utilizar ela me mostra com mais facilidade aqui a tendência que o mercado está fazendo, quando ele está virando a tendência, quando ele está com uma tendência definida, quando está com uma tendência lateralizada, ele me aponta isso com mais facilidade, é só bater o olho na média que eu sei o que está acontecendo. E, ó, com o mercado lateralizado, ó, como que ele fica aqui? Ele vinha trabalhando abaixo da média, conseguiu romper, depois voltou a trabalhar abaixo, rompeu para cima, rompeu para baixo, ele fica sambando aqui na média móvel, enquanto a média móvel fica no meio aí de todo esse movimento. Então aqui ele me mostra que o mercado está sem tendência, numa tendência lateralizada. Agora quando o mercado ele pega uma tendência um pouco mais definida, ó, ele começa a respeitar a média. Ele me mostra a tendência de alta ou de baixa, ou se o mercado está sem tendência. Então é importante você identificar ali quais ferramentas, quais indicadores e qual a calibragem vai ser útil para a sua forma de operar, para a sua estratégia, porque não adianta nada você encher o gráfico de indicadores, que vai acabar com certeza mais atrapalhando do que ajudando. E como você pode aprender mais sobre price action, análise gráfica? Tem aqui na UTrading o trading Academy, que é um curso gratuito, é só você acessar utrading.com
vir aqui em curso gratuito, ele vai abrir uma janela para você se registrar e aí você vai ter acesso grátis a essa área do aluno, onde tem um conteúdo bem interessante aqui para ajudar quem está começando no mercado agora ou que já tem alguma experiência e quer se aprofundar mais. Tem aqui vários módulos, cada um aí abordando um assunto, a introdução ao mercado, começando no mercado financeiro, entendendo o mercado, parte de gestão de risco, que é importante também, análise fundamentalista, para quem gosta mais da parte fundamentalista, tem um módulo aqui só de análise fundamentalista, e tem o módulo de análise técnica, que aqui esse módulo é eu que fiz as aulas, tem aqui, então, ó, entendendo a tendência, regiões de suporte e resistência, linhas de tendência, o que são canais, pivôs, padrões de candle, figuras gráficas, então toda a leitura, a parte de price action, análise gráfica, você vai aprender aqui no módulo 6. Tem aqui também um módulo mais para baixo só de estratégias, então tem várias estratégias, cada professor gravou uma, um tipo de estratégia aí para você assistir e ver com qual delas você mais se identifica, né? Tem traders que preferem operar mais a curto prazo, mais a longo prazo, mais com base técnica ou base fundamentalista, então tem aqui opções para você conhecer e escolher qual encaixa aí com o seu perfil. Então é só se cadastrar, acessar aqui iutrading.com, vem em curso gratuito, faz seu cadastro, você vai ter acesso a esse conteúdo. E o outro convite aqui é para você seguir o Instagram da iutrading, só procurar aí iutrading.br. E também fica o convite para acompanhar o meu Instagram, só procurar por Trader Sérgio Júnior, tanto no Instagram quanto Facebook, YouTube e Telegram, todos aí como Trader Sérgio Júnior. Beleza? Então é isso, espero que tenha gostado do vídeo, que essas dicas possam te ajudar aí na hora de escolher a quantidade de indicadores e quais indicadores você vai utilizar na sua estratégia, beleza? Não esquece aí de deixar o like no vídeo se gostou, se você é novo por aqui faça sua inscrição no canal, ative o sininho para receber uma notificação toda vez que eu postar algum vídeo novo e não esquece aí de compartilhar esse vídeo com amigos aí que têm interesse no mercado financeiro, ok? Um forte abraço e vejo você no próximo vídeo. Valeu!